21. Como podia voar. Vamos, vai. Caralho, coitado do cavalo. Parece a Jordina judiando dos cavalos. Jordina, Jordins. Não judia de... Atenas. Vamos ver o que essa cidade reserva para mim. Subir nisso andando tem. E aqui estamos. Anda! Vamos! Passa aí sim, cavalinho. Um testamento da habilidade e capacidade humana. Deusa da estratégia e da... Harry. Talvez eu tenha algo para você. Se souber lutar tão bem quanto dizem. Ouviu falar de mim? Não deixe isso subir a cabeça. Eu fico sabendo de tudo que acontece nesta cidade, Mistios. Sendo elogiada assim, como eu recusaria um pedido seu? Não pretendo te elogiar. Pretendo te contratar. Quero que uns alvos militares espartanos desapareçam. Creio que talvez.
Talvez você tenha me compreendido mal, general. Demóstenes. Não mato por matar, se é o que imaginava. Eu imaginava que você é alguém que quer dracmas. Eu me enganei? Não. Não totalmente. Certo. O que você quer? Meus espiões dizem que os espartanos vão avançar. Quero que você os comprometa. Entre nos fortes deles e elimine os comandantes encarregados. Acho que isso faz sentido. Fico feliz que concorde. Você vai me trazer os selos dos comandantes que matar como prova. A recompensa será farta. Essa não me parece uma tática ateniense comum. Não são, mas vai funcionar. E é isso que importa. Nós já perdemos atenienses demais para esses selvagens com uma guerra tradicional. Os outros generais discordam, mas não vou deixá-los esfacelar nossas chances. O que eles querem fazer? Querem uma guerra honrosa frente a frente. Com nossas forças indo contra as espartanas, nós não vamos ganhar uma disputa de força com esses brutos. Temos que usar a inteligência. Então, vai matar os comandantes? Certo. Eu aceito o trabalho. Ótimo. Eu não tenho autorização para mobilizar homens para isso. Mas não vou deixar isso me impedir. Está tudo bem explicado. Vou pegar os selos para você, general. Começou com as missões de tempo. Já começou. Morro mais não, jovem. Olá. Você quer alguma ajuda? Minha família tem riqueza, prestígio. Eu já fui soldado. Eu sei o que é a glória e a vitória. Nada disso me satisfez. Agora vou procurar respostas como filósofo. Leva tempo encontrar o seu lugar no mundo. Faça o que precisar. Talvez você seja a filósofa, Mistis. Eu vou sair da cidade devagar. Preciso enviar uma mensagem, dizer a alguém que parti. Mas quem? Meu velho comandante? Ou o meu maior amigo? Um comerciante? Então quer que eu leve isso ao comerciante? Exato. Na hora em que chegar, o serviço estará feito. Eu vou cuidar disso. Muito obrigado, mercenária. Que os deuses te guiem. A vigia será intensa neste lugar. Thank you.
Uma entrega pra você. Obrigado. Você merece isto, mercenária. Achei que era... Espadacia, Cleo! Mapa. A vida é tão tonta que me Dimitro povraço. Vamos, vamos, vamos. Lidia pegi me deixa batido. Cinco, mano. Tomar banho nessas missões. Eu não sei se ele ia pra lutar, se é pra ir. É pra ir, né? Ah, tá. Os espartanos se aproximam dos nossos muros, mas temos que nos unir agora pela glória de Atenas. Glória pra você! Amigos! Amigos, por favor! Só porque espartanos se aproximam das muralhas, não é motivo para agir como eles. Boa colheita. Que pena que os espartanos queimaram o campo do cultivo. O Partenon é glorioso, Péricles, mas a que custo? Quantas triremes poderiam ser construídas em vez dele? Nós não podemos nos dividir! Estamos divididos! E os espartanos estão vencendo! Haja, Péricles, ou eu vou! Ah, ótimo. Você veio. A situação é pior do que temia. Cleon persuadiu o povo. Temos que correr. Pra onde? Até Péricles. Para trás! Ela não é uma ameaça a Péricles. Eu garanto. Ah, Heródoto. Tudo bem. Eles podem passar. É bom ver você de novo, Péricles. Digo o mesmo. Mas queria te reencontrar em uma situação melhor. E essa pessoa? Cassandra. Bem-vinda, Cassandra. E o que achou de sua primeira experiência em Atenas? Acho que você e Cleon argumentaram bem. Argumento não eram bem o que o povo parecia querer ouvir. Estão com medo e Cleon explorou esse medo.
Péricles, nós viemos para mim. Temos que escolher bem nossa hora e conversar com mais privacidade. Certo. Nós viemos até você com questões urgentes. Todos sempre vêm. Acho que prometi a Cassandra um convite seu para o simpósio. Você pede que eu exclua todos os atenienses e chame alguém de fora? Você ouviu a multidão. Não precisam de mais razões para me adiar. Se ela trabalhar para você, talvez os olhos alheios a vejam como sua serva. Eu não sirvo a ninguém. Cassandra, aqui é Atenas. Se você quer algo, às vezes precisa cumprir um papel. E você está querendo o que exatamente? Estou atrás de uma mulher muito importante para mim. Heródoto disse que um simpósio pode ser útil para obter informações. E ele está correto. Consigo que entre, mas não posso prometer que vai encontrar a informação que deseja. Só me diga o que fazer. Primeiro, veja como está o meu colega Meteoros. Ele devia me encontrar hoje, e ele quase nunca falta um compromisso. Feito. Meu amigo Fídias precisa ser levado para fora de Atenas o quanto antes. Mais alguma coisa? Sim. Tem uma votação de ostracismo em que sua influência seria benéfica. Irei lá. Eu espero que você seja discreta. Ah. Foi um bom começo. Ainda não é bem um convite. Mas a promessa de um é tão boa quanto. Mas ele ainda deve perguntar a Aspásia se tudo bem. Desde que aconteça. Amiga, eu a vi falando com meu camarada, Péricles. Pelo que vi, vocês não estavam muito de camaradagem. São coisas da política. Péricles é um bom homem, um ótimo homem, mas não é homem certo. Não foi o que eu ouvi dizer. Ouviu de quem? Dele? Ele foi eleito. Atenas é o cerne da democracia. Ah, ela é. Mas acontece que o homem errado a está liderando. Você precisa de alguma coisa de fato ou só queria me educar a respeito dos pormenores da democracia? Péricles está dando festas para os ricos e poderosos, enquanto estamos em estado de cerco. O que eu quero é que meu povo retome o controle. Você poderia me ajudar? E como quer que eu ajude você? Ajude Atenas, não a mim. Os espartanos uivam fora dos muros da cidade. Crie o caos entre eles. Faça-os sofrer como nós. Pense bem. Você aceitará minha comissão e mostrará aos espartanos que ainda não fomos derrotados? Matar espartanos não é problema. Ótimo. Mate o comandante deles, Nabis. Destrua seus suprimentos e volte com alguma prova dos seus feitos. Mostre a eles que nós também mordemos. Farei como ordena. Acredite, é uma grande oportunidade pra você. Mano, até agora eu não entendi direito que lado que essa mulher tá. Tudo ave com estilo. Não fez isso não.
Meus deuses, por que tinham de ser cobras? Me ajude! Se for embora, essas cobras vão me matar! Alguém me tira daqui! Depressa, mate essas cobras antes que seja tarde! Louvado seja o Deus que te mandou aqui. Teriam me devorado vivo se não fosse por você. Não acho que te devorariam. Mas certamente elas teriam me matado. Então, obrigado. É sempre bom ajudar alguém necessitado. Seria bom se mais gente fosse assim. Em especial agora. Péricles me enviou. Está preocupado com você. É rotina sua ficar amarrado e cercado de cobras? Como você faz piada disso? Bandidos invadiram minha casa, me arrastaram, me amarraram e me cercaram dessas criaturas horrendas. Tem que dar um jeito. Nas cobras? Nos bandidos! Eu vou achar eles, Metiocos. Fique tranquilo. As tensões estão elevadas agora. Nesse ritmo, nós vamos nos destruir dentro da cidade antes que os espartanos adentrem os muros. Nossa, tem ponta demais. Coitado mesmo. Duvido que Péricles fale com orgulho desta parte de Atenas. Deve haver alguma pista aqui em algum lugar. Chama na picada! Ô, mano, destruir de arma lenta também tá osso, velho. Três picadas, o pai foi pra bala. Ordem, se deitar, vai dormir, tá na cama e sai daí, vai acordar e se divertir. De ordem. Como é que você tá, velho? Deve haver alguma pista aqui em algum lugar. Como aquelas que deveriam ter matado Metiocos. Nossa, que medo, com certeza, mulher. Parece que os bandidos que atacaram Metiocos não foram os responsáveis pelo plano. Picadas de cobra. E alguém ocultou um corpo. Mas alguém diz que essa morte foi um acidente. Esta deve ser a casa dos agressores de Metiocos. Mas a carta prova que eram só peças de um plano de outra pessoa. De quem? Por que diabos está xeretando a minha casa? Vocês atacaram Metiocos. Eu encontrei as cobras, a carta de seu amigo e um corpo. É tudo aqui. Ai, pobre Atticus. A gente sabia dos riscos. Mudança não acontece sem derramar um pouco de sangue. Sei que alguém deu essas cobras para vocês. Usou vocês para o trabalho sujo. Eu quero saber quem. É um verdadeiro herói de Atenas. Gente do Péricles não vai ter chance. Me diga o que eu quero saber ou você vai morrer agora. Sua causa vai ser esquecida e vocês também.
Tá bem, tá bem. Ele se aloja do lado de fora dos muros e vende as cobras dele lá. Vocês passaram da linha. Agora tem que pagar o preço. A gente não vai se render a alguém como você. Atenas vai voltar a ser grande. Tem que ficar apenas de vendedor de cobras. Vai sentir a picada do meu veneno. É o seu fim, Mistius. Brunisdão! Giordi, tá chovendo aqui também. Giordi. Apagou, caramba. Caramba. Levou água também, né, Giordi? Levou. Meu bem. Tenho que livrar Atenas dos vendedores de cobras. Poder andar de cavalo aqui, não. Salvar, porque o trem tá tão difícil, cara. Vai sentir a picada do meu veneno. É o seu fim, Mistius. Ah, já morri. Ha!
Não pode me deter. Nossa senhora. Começou a zicar de novo. De novo, de novo, de novo, de novo. De olho em mim. Preciso ter cuidado. Está atirando naquela direção. Vai sentir a picada do meu corpo. Mano, que isso, mano? Que isso? Eu tomei um combo e morri. Véi, esse slow... tá foda jogando hard que esse load desse tamanho, velho. Desse tamanho de load. Eu vou tentar ficar fora de vista. É o seu fim, Mistress. Vai sentir a picada do meu irmão. O que é isso? Não pode me deter! Ué? A morte dele vai proteger os amigos com eles. Segue-os. Pare. Não posso deixar que passe. Não atrapalhe. Isso é importante. Importante é ninguém entrar. Venha ver Fídias depois do julgamento, se a vida dele for poupada.
Faz muito tempo desde a última vez que Phidias e eu nos vimos. É, você entende, eu imagino. Oh, veio fazer uma última visita antes do julgamento. A morte dele é certa, sabe? Melhor fazer essa valer a pena. Só não conta pra ninguém que eu vim. Claro, claro. Me desculpa por isso. Como você passou pelo guarda? Ninguém passa pelo guarda. Calma. Péricles me enviou. Ah, graças a Atena. Sabia que ele ajudaria. Mas eles poderiam mandar alguém também. Ele me falou pra te tirar de Atenas. Então ele já sabe da trama. Fala do julgamento? Pelo que eu já vi, você não tem nenhuma chance. O povo me adora. Eu sou o Phidias, mas tem uns outros. Olha. Malaca! Não é do julgamento que Péricles vai te salvar. São instruções pra matar você. Quem escreveu isso? Eu não sei em quem confiar. Sou só um artista. Quero só criar coisas. Por favor, o que eu faço? Primeiro você precisa se recompor. Você está sendo acusado, o povo está contra você, e agora descubro que o culto quer te matar. Ai. Eu falei, precisa se recompor. Sim, claro. Certo, nós temos que ir. Tem alguma ideia de onde eu posso te levar? Ao sul de Atenas, tem uma ilha chamada Sérifos. Meu amigo Teras mora lá. Quando descobri a trama contra mim, eu o deixei avisado. Se alguém pode nos ajudar, é ele. Ótimo, se ele tiver pistas de quem são os cultistas, eu as quero. Sim, sim, como quiser. Guardas! Eu distraio ele enquanto você foge. Me encontre essa noite para navegar até Sérifos. Não dê as caras em lugar nenhum até me ver nas docas. Entendido. Você não pensou que eu te deixaria entrar e sair desse jeito, pensou? Agora, onde está você? Missão mais pertinho aqui, 500. Ei, missão pra caralho. Missão Arcafebro. Você estava bem pior quando nos vimos da última vez. O perigo passou por hora. Mas com esses monstros soltos por aí, ninguém está seguro. Quem te amarrou eram pescadores, manipulados por um vendedor de cobras ligado aos inimigos de Atenas. O que você fez com eles? Dei a eles o que os deuses exigiram: justiça. A punição parece correta, mas... me dói ver filhos e filhas de Atenas se voltando uns contra os outros. Eles tentaram te matar. Se eu não tivesse chegado naquela hora, teriam conseguido. Agradeço por sua ajuda, Mistius. Eu vou contar o que fez para Péricles. Que tanto de missão.
Precisa de alguma ajuda hoje? Meu irmão recebe todo o mérito pelo que eu escrevo. Ele me faz mandar tudo. Todos o elogiam pelo meu trabalho. Ter irmãos pode ser difícil. Eu poderia mandar algo mal escrito. Aí todos iriam rir dele. Mas será que seria suficiente? Não aguento mais, Mícius. Há anos que ele faz isso. Não vou deixar isso continuar. Eu adivinho. Quer que eu mate ele? Não. Só entregue com cuidado. Não vai ser fácil, mas vou dar conta. Por Apolo, obrigada. Harry, estranho. Me disse que isso é pra você. Ah, sim. Já me perguntava quando isso chegaria. Aqui, seu pagamento. Você deve ser quem Péricles enviou. Eu sou. Ele falou de uma votação de ostracismo, mas não me disse o que fazer. Claro que não disse. Estou aqui para isso. Ah.
Qual o meu papel nisso? Os votos já foram lançados. Não temos muito tempo até a contagem. Pegue os ostracos neste saco e coloque eles no lugar daqueles que estão vigiando. Quer que eu fraude o ostracismo? Péricles quer, e ele deve ter os motivos dele. Traga para mim o saco que você pegar lá na sala. Eu vou cuidar do resto. Ninguém me verá entrar ou sair. Fique aqui. Se você está esperando o resultado, não vai ter que esperar muito mais. De todo mundo grego? Nem daria para imaginar que a cidade estava sitiada por um exército espartano. Sitiada. É melhor ninguém me ver. Isso deve bastar. Melhor avisar o contato do Péricles.
susto. Vagabundo. Como é que você sabe que eu te dou um tapa, moço? Harry, como uma mercenária pode te ajudar hoje? Mistius, me escute. Eu já vi a queda da Atenas que conhecemos. Você viu o quê? A flor murchando sobre o brilho amoroso do sol. Uma grande praga se aproxima no horizonte. O desespero absorverá Atenas. Você sabe criar poesias bem bonitas. Não era poesia? Eu estou falando de uma ameaça verdadeira. E você precisa fazer algo a respeito. O que você quer? Grande guerreira, você chegou bem na hora certa. Para salvar a cidade do desespero, apenas entregue esta flor murcha para o médico da cidade. Só assim ele saberá da tempestade que se aproxima. A entrega vai ficar comigo? Exato. Na hora em que chegar, o serviço estará feito. Tenho coisa melhor para fazer. Não. Tenha piedade. Eu cuido disso. É hora de alguém ter piedade de mim. Harry, estranho. Olha o controle bugando. Terreno ali, vai ver se funciona. Nada. Alguém queria que ficasse com isso. Ah, obrigado, Mistius. Aceite isso pelo incômodo. Controle vivo falhando, né? Olha isso, velho.
aqui. Esta área estará bem protegida. O que você procura? Controle, mano. Eu agradeço. Temos mercadorias da melhor qualidade. Então, os itens level 5 lá, não consigo vender. Eu vou no inventário, um monte de item level 5, quer ver? Olha lá, isso aqui, mano.
Está feito. Você trabalha bem. O que vai fazer com eles? Vou jogar em um poço. Parece que o oficial está aqui. Me desculpem pela demora. Havia evidência de que alguém tentou interferir nos resultados. Não se preocupem. Os óstracos estão todos intactos. A contagem está pronta. E Anaxágoras deve ser exilado. Seja lento para cair na amizade, mas quando cair, permaneça firme e constante. Será difícil para mim agora que Anaxágoras deve sair de Atenas. Éramos até próximos, embora ele e Péricles fossem mais próximos. Estranho Péricles não vir aqui hoje para defendê-lo. Quem é você? Pergunte a qualquer um e lhe dirão Sócrates. Mas um nome não lhe dá nada. Nossas ações determinam quem somos. E toda ação tem seus prazeres e seu preço. Com isto dito, então, quem você afirma ser? Meu nome é Cassandra. E ainda não sinto que lhe conheço. Talvez eu possa descobrir quem você é de outro modo. Você quer me conhecer? Conhecimento é o único bem desse mundo. Você concordaria? É claro. O saber me guia em tudo o que faço. Então somos iguais quanto a isso. O saber de quando atacar, qual arma utilizar ou quando usar a razão em vez da violência. Parece que a prática do nosso amor pelo conhecimento é bem diferente. Eu uso como preciso. Você claramente é alguém que faria tudo o que achasse necessário. Talvez por dracmas ou para avançar em uma meta pessoal. Muita gente é desse jeito. Creio que eu quero saber por que fez isso. Como não iria querer, se você é a razão para meu amigo ser obrigado a deixar o único lar que ele já teve. Fiz o que pediram. E suas necessidades são maiores do que aquelas do homem que ajudou a exilar? Bem, é um bom argumento. Quem é mais responsável? Anaxágoras, por ter se levado a essa situação, ou você, por só selar o destino dele? Eu não sou responsável pelas ações dele, só preciso pensar em uma coisa, eu mesma. Então espero que você pense sobre hoje, sobre Anaxágoras, sobre escolhas. Sócrates, aí está você. Aqui estou. Está atrasado, todos esperam por você. Eu quis ver o destino de Anaxágoras, e assim o vi. Diga a eles que estou indo. Bom, parece que nossa conversa chegou ao fim. Embora eu torça que ela não seja a última. Não sei se será. Caramba, os caras estão me caçando.
Vejo os suprimentos. Bicho chato. Thank you.
Hã? Entendi. Ah, tá. Muito. Um pouco para carregar, acabamos. Pois manda alguma coisa. Preciso cuidar para que não me veja. Não, tinha que ver a vez que eu saí do hospital. Não.
Marlon. Controle não funciona, mano. Funciona o controle.
cabeça, Varitá! Ah, mano, o controle falhando, velho. Pô, faz favor pra mim depois. Manda mensagem pra aqui a pessoa lá que eu comprei o pendrive. Teletech. Vai ter no Instagram. Mas não tá aqui agora não. Tem vergonha. O lugar deve ser bem vigiado. Mate o comandante e me traga uma prova. Simples. Um corpo. Vamos investigar. Cara, toma um couro, aparece outro, velho. Canais demais. Bom, pô, bicho vagabundo. Tem esses lixos aqui, ó. 23, velho.
comandante, me traga uma prova. Simples. Talvez isso interesse Cleon. E servirá como a prova que ele deseja. Olha isso, trem não anda. Perde muito, mano. Espero que não vejam que estou aqui. Olho de você!
acontecendo? Nossa! Quem cortou ela? Olha aqui, ó. Você nem vê, sacanagem. Maluco. Deusa da estratégia e da sabedoria. É do seu agrado. Vamos. Vamos! Não morro mesmo, velho. Nem dano tão mais. Você voltou. Por acaso trouxe a prova que eu lhe pedi? Isso talvez seja do seu interesse. Peguei do comandante depois que o matei. Sabe do que isso se trata? O que você quer dizer? Sua reação foi perceptível. Sim. O homem mencionado nesse bilhete fazia uma importante tarefa para Atenas. Espero que isso prove a você que sou alguém de confiança. Prova que é competente, sim. De confiança, você leu o bilhete. Precisava ter certeza que serviria como prova. Poderia ser um papel qualquer. É um bom argumento. E por isso tenho outra tarefa para você. Preciso que encontre meu mensageiro, Éremos. Esse era o tal mensageiro do bilhete? Sim, é imprescindível que Éremos seja libertado e entre no navio que eu preparei para ele. Onde procuro por Éremos? Se os espartanos o pegaram, ele deve estar na antiga pedreira. Sei por fontes confiáveis que estão mantendo todos os seus prisioneiros lá. Não se preocupe, vou levar esse Éremos até o navio. Preciso tomar extremo cuidado nesta área.
no controle. Meu sonho. Meu Deus, é. Trem subiu lá em cima. Caraca. Oi. Já. Tem qualquer coisa, olha no Instagram, lá tem o número. Mas quantas horas? Aí já fechou, mano. Vou deixar pra amanhã. Ele está sendo mantido naquela prisão. Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista. Sim, estou ouvindo. Me. Não se mova. Mas o Monte Pentélico possui o mármore mais puro do mundo grego. Ouvi dizer que construíram o Paternon com ele. Quem mandou?
Como assim pegar uma pizza? Não, minha mãe quer que conversa, quer que conversa. Ah não, mano, mexido isso aqui. Fala, velho. Que isso? Bugou. Vagabundo. Foda, bugado. Seu sofrimento. Não deve ser. Eu cheguei tarde demais para Erinus. Parece que o mensageiro de Cleo não foi o único capturado. Talvez eu possa ajudá-los. Não tá. Não tá, não. Ah!
Pô, levanta de quem, bem? Senta aqui, mozão. Pernas. Preciso que me carregue. Lá é grande, amor. É forte também. Troverò da tonesti. Não, nem na live nem dá pra ver.
Obrigado. Preciso voltar ao meu navio. Vou recompensá-la bem. Patrulhas espartanas podem nos achar a qualquer momento. Concordo. Temos que ir ao meu navio. No zero, isso aqui. Vou levá-lo ao seu navio. Só preciso que me mostre o caminho. Ele está na costa, logo ao sul da praia de Maratona. O que esse navio tem de tão importante? Não é o navio, é a carga. O Sócrates aqui. Ela precisa chegar ao seu destino. O que é a carga, então? Sem querer ser ingrato com sua ajuda, mas é melhor você não saber. Mas por quê? Não. Só acredite em mim. O que fazemos é pela segurança e o futuro de Atenas. Essa missão precisa ser cumprida. Meu pagamento depende disso. Acredite, ela será. Navio tá lá na PQP, mano. Eu não vou levar esse cara a pé ali, não. Vem! Tá bom. Vem cá, volta aqui, se for mulher. Pera. Demorado. O que esse navio tem de tão importante? O que é a carga, então? Sem querer ser ingrato com sua ajuda, mas é melhor você não saber. Mas por quê? Só acredite em mim. O que fazemos é pela segurança e o futuro de Atenas. Essa missão precisa ser cumprida. Meu pagamento depende disso. Acredite, ela será. Controle vagabundo. Carrega os outros no cavalo. Preciso ficar nas sombras. Vamos? O que você tá achando de jogar com ele? Do fone aqui. Paulo disponível. Porra! Mentira! Olha o cavalo quebrando a perna. Vamos!
Não. Bom, você nem vai andar de cavalo direito. O que você tá achando de jogar com ela? Não. Eu preciso estar a... Olha o leão! Sua tripulação teve o mesmo destino que você. Não culpo Éremos por ter falado. Os espartanos não têm a mínima empatia. Ai, ó, que monstro do bicho. Vou matar os espartanos, destruir os navios e libertar seu pessoal. Puro sangue em inglês. Vamos. Ó, tô com o bicho. Vamos. Eu tô tirando o bicho. Melhor eu me esconder. Tá lá. Deus, amor, amor, amor. Você matou ele já? Reanimação não tem. Você matou ele já, velho. Durou 2 segundos. O cavalo mais massa que você amou no jogo. Que isso, velho. Meu cavalo, eu já caí de cavalo, eu não morri de primeira não. Mas como é que eu vou fazer isso? Esse que eu cantando aqui. Mais rápido! Contra o bugando, o Carnage contra o... Segura em firme! É mais fácil você matar. Mano, que guerra é essa? Lança, lança! Aquele, prepara! Agora, atacar! Ah, não. Vocês!
a altura desse treco. Comandante, estão tentando nos abalroar. Vemos para baixo, aqui na frente. Descabelada. Nossa. É o pó da rabiola. Finalmente vamos pagar. Você prestou um grande serviço a Atenas. Quando eu voltar, ele será reconhecido. Bem, você falou em pagamento? Mais do que isso. Você poderá contar com a boa vontade de pessoas poderosas quando elas souberem o que você fez. Ouvi dizer que é útil ter amigos poderosos. Do jeito que anda o mundo, isso é mais verdade do que nunca. O que quer dizer? Já falei o bastante e meu navio me aguarda. Obrigado novamente, Mistios. Espero vê-la de novo. Vou comer alguma coisa. O controle vagabundo. Explotou. Explotou dele aí, não tá bom não.
Estação naval, lixo. Já voltou? Você conseguiu destruir tudo? Será difícil reunir e montar tudo novamente. Você faz um bom trabalho, Mistius. Tome aqui seu pagamento. Parece que a vida não te oferece muita coisa. Mas tudo pode mudar no meu navio. Navegue comigo. Precisamos de você. Abandonar meu sustento por um capricho? Mistius, agradeço pelo que fez, mas essa vida não é para mim. Você teria adorado, Barnabás. Mas tudo bem. Não, o navio tava lá, não tem mais, mano. Para. Vai, mozão, caipira. Você demorou muito mais do que o esperado. Houve algumas complicações. Como assim? Seu mensageiro já estava morto quando cheguei, mas consegui libertar o capitão e o navio zarpou. Então eu fiz o serviço mesmo assim. Ah, pobre Eremos. Mas devo lhe agradecer por sua iniciativa. Isso foi mais do que o combinado. Sua compensação será adequada. Você prestou um grande serviço a mim e ao povo. Um dia verá o papel que teve nesta grande obra.
Ah, vou ter que ir lá a pé, velho. A pé. O navio tava lá, era só dar um... Vendo a vida de cowboy? Você tá indo, doido? Que você sabe? Vamos! Falando que você vai ter uma vida de caipira aí. Vai.
Vamos lá. Vamos? Ela. Vamos, vamos. Ele tá quebrando tudo. Tá destruindo tudo. Porque você solta, botando. Eu vi daqui. Vai ter que aprender na marra, porque é da missão. Controle, me ajuda. Vida de caipira, amor. Que bom, você veio. Estava ficando preocupado. Eu disse que tiraria você de Atenas. Disse mesmo. Perder tempo só vai nos causar mais problemas. Vamos para Seriphos enquanto podemos. Comandante.
Nunca pensei que deixaria Atenas para sempre. Já saí de lugares que chamam de casa. Esse é um belo navio. Você não precisa fazer isso. O quê? Preencher o silêncio. Ah, eu não estava tentando fazer isso. É só que eu não viajo para os mares com muita frequência. Pode ser libertador? Sim, libertador parece uma palavra correta. Só que eu comecei a ficar enjoado. Encoste nas beiradas se for preciso, senão é você quem vai limpar. Espero que sair de Atenas tenha sido a coisa certa. Mas é claro que foi. Você vai ficar seguro. Eu vou? Mais seguro que antes, pelo menos. Quem o culto não pode achar, eles não podem matar. É simples. Desde que eles não me achem, sim. Mas quem sabe onde eles estão? Quem eles são? O nosso destino pode ser um lugar ainda mais perigoso. Talvez. Mas essa é a melhor aposta. Loco tonta mala. Que é este tudo? Um mercenário é bem-vindo aqui. Ah, não, mano. Gorro lixo. Yeah!
Controle! Vou tentar ficar fora de vista. Você! Enfim, o Cosmo me trouxe uma cabeça que vale arrebentar. Preparei ainda? E é. Não vai ser nada bom se me virem aqui.
Não teve piedade. Você? Ha! Enfim, o Cosmo me trouxe uma cabeça que vale arrebentar. Venha! Morre rapidinho! Inacreditável!
finalmente acabou! Tem que usar minha habilidade, né? Vai vir te buscar. Eu não queria que ela arrumasse confusão. Está assumindo o leme. Mais remos! Assumir remos! Comecem a remar! Mais devagar agora! Deixa eu ir. Chorar.
o anjo buscou. Tem que ir lá buscar todo mundo. Seu estômago está revirando igual o meu? Você vai se acostumar. Estaremos em séculos em breve. Ah não, velho. Retirem os remos! É, o controle de vagabundo. Voltou. Aumentem a velocidade. O que você quer fazer, mano? Vai, ele fica bugando muito. Mais rápido! Mais rápido! Mais velocidade! Vamos! Não podemos ir mais rápido. Arrisco a vida que há de esforço. Em frente! Estamos em velocidade máxima! Mais remos! Precisamos deixar os remadores descansarem! Vamos atracar neste lugar! Atracar. É tão bom ver que está são e salvo, Phidias. Você também, Teras. Como pode ver, não vim aqui sozinho. Ah, sim. A gentil e atenciosa heroína que mencionou em sua carta. Fico feliz que pude tirar ele de lá. E pelo seu heroísmo, achei informações sobre um tal de Brisson que queria antecipar a morte de Phidias. Quem sabe você possa aproveitar alguma coisa desta pista? Eu tenho. Mande ao Péricles meus agradecimentos e meu adeus. E cuidado. Creio que muitos em Atenas estão em perigo. As pessoas todas desistiram. Fiz tudo o que o Péricles queria. Hora de voltar até ele e descobrir o que esses atenienses sabem sobre a minha máter. Faz tudo, né? Mas o quê? Olha o cargo. Quer assistir alguma coisa? O que você vai fazer? Garganta inflamada, será? A água? Ué, perdi. O que você acha que eu como? Tem não. Aqui não tem não. O que faz uma garotinha numa mina de argila? Oi, Mistius. Estava só preparando uma coisa para os amigos. Eu estou aqui o dia inteirinho, mas preciso de mais argila. Tem que ter para todo mundo. O
que está fazendo pelos seus amigos é muito legal. Acredito que vão gostar. Sério? Pensou de novo. Acha mesmo? Mas eu estava pensando em dar outras coisas a eles. Aqui mais do lado direito. Você é uma amiga generosa. O que você quer dar para eles? Eu pensei em dar umas joias para eles. Quer dizer joias? Foi o que eu disse. Não parece que você pode comprar. Lembrando, sinceramente. Eu sei, é por isso que eu ia pegar umas pedras brilhantes nas minas abandonadas e mais algumas pérolas lá da lagoa. Mas estou aqui o dia inteiro pegando argila e eu tenho medo daquelas minas abandonadas. Você podia pegar uns presentes para os meus amigos? Eles ficariam felizes e eu ia ficar feliz com isso. Eu vou fazer umas joias para você também por me ajudar. Com prazer, mocinha. Vou garantir as melhores pérolas e pedras brilhantes para você. E eu não fico triste em ganhar umas joias. Oba, obrigada. Você é grande e tem cara de má, mas é muito boazinha. Certo, é tudo que eu preciso saber. Vejo você depois. Logo vou acabar aqui. Me encontro no penhasco com vista para a lagoa, tá bem? Eu apresento meus amigos para você. Obrigada, Mistius. Lá está a lagoa com as pérolas. Ah, as minas. É onde as pedras brilhantes estão. Essa é a lagoa que a garotinha mencionou. Tá melhor assim. Lagoa Azul. Opa. Fala, João Pedro. Qual o negócio? Isso basta de pérolas. Thank you.
Diga, João Pedro. Sei, já ia parar pra comer aqui. Morrendo de fome, Georgia não melhorou ainda. E caramba. Mas não sei arrumar isso, viado. O que eu vi lá do problema. As minas abandonadas com as pedras brilhantes. Eu nem entendi direito. Eu acho que é o que eu te falei lá no áudio. Por que, João? Tudo que eu devia ver no... Você tá falando pra você, quer que eu abra o negócio aí e veja o seu computador? É isso que você tá querendo? Você vê o que que tá pegando, aí te explica e você vai ter. Uai. Então, isso que eu tô te falando. Porque, tipo assim, se for... Ô, merda. Porque tudo, mano, que eu podia ver... Eu vi lá. No... Naquelas fotos lá e no que você me explicou. Tem mais nada sem mostrar, acho não, velho. Se eu soubesse arrumar, arrumava. O meu problema é que... Ainda mais jogo que eu nunca joguei. E negócio pago. Quando é pago, é com os caras, viado. Mod pago. O mod dos caras que não tá funcionando, hein. Seu jogo tá... Ó, pra você ver. Seu jogo tá rodando. Futebol. Que não tá pegando é o mod. Que é o trem pago lá. E os log lá, tô falando que tá faltando arquivo. Como se o trem não tivesse instalado. Coloca pra instalar, fica meia hora lá e não instala. E aí, tipo assim, não tem nenhum arquivo ali que eu posso mexer. Ué, tem aqui, mas eu vou abrir e vai adiantar nada. Se quiser eu tenho, vai adiantar nada. Porque tudo que tinha que ver eu já vi. Ô, merda de Bluetooth. Ai, que carniça, mano.
Então, porque não instalou, viado. Fala pra ir no log não, mano. Log é relatório de erro, já te falei 500 vezes. Log é relatório de erro. Não tem nada que sei lá no log, mano. Tem nada a ver com log. Log é só explicando por que que deu problema, velho. Tem que ir no log não, já te falei, esquece o log. Esquece o log. Log é o relatório do problema. Mano, eu tô perdido nessa jossa. Estou com as pérolas e as pedras brilhantes. Melhor ir até a garotinha. O mundo tá instalando, mano. Arquivo necessário para abrir o jogo. Tá sendo usado por outro processo. Uai, você tá abrindo o jogo antes ou alguma coisa? E aí parece que você tá abrindo um arquivo. O arquivo tá em uso. Mas tá tudo errado. Logo fala que nada instalou lá. A garotinha e os amigos dela. Ela chegou aqui mais rápido do que eu imaginei. É o bolinho. Não coloque isso no seu cabelo. Esquisito. Mistius, você chegou bem a tempo. Até que enfim meus amigos vieram. Eu não vejo ninguém mais além de nós. O quê? Mistius bobinha. Não está vendo? Eles estão exatamente ali. Aquele na esquerda é o Theo. E a que está na direita é a Irula. Olha. Seus amigos? Eles são de argila. Como poderiam ser seus amigos? O que tem de errado? São meus amigos. Eu fiz eles. Eu sei que fez eles, mas isso... Mater disse pra fazer amigos, meus tios. E eu fiz. Não é assim que se faz amigos. Diga pra sua Mater. Não consigo. Ela está morta, meus tios. Mater está morta. Que triste. Ela foi com os piratas. Disse que voltaria com uma montanha de dracmas pra gente nadar nela. Mas um dia, ela voltou, Mistius. A roupa branca preferida dela estava vermelha. E ela me disse pra eu cuidar de mim mesma e fazer mais amigos. Mas eu nunca tive nenhum amigo. Eu não entendi bem o que ela disse. Então eu pensei muito e fiz amigos com a argila. Eu fiz algo errado? Mater não vai ficar braba comigo, né? Não foi por querer. Juro que não. Você não pode continuar assim. O que está fazendo? Eles são meus amigos. Não são seus amigos. Eles são um amontoado de barro. Precisa fazer amigos de verdade. Vá até as cidades, ache crianças da sua idade. Não pode viver aqui sozinha. Mas o povo da cidade disse pra eu ficar longe, que eu sou amaldiçoada. Então vá para outro lugar, ache outras pessoas. Ainda existem pessoas boas em... Você não entende mesmo. Você não é eu. Você não sabe como é. Vá embora!
Melhor eu voltar depois. É, isso. Isso que tá ligado o que, que é isso aí. Não tá instalando isso aí, ó. Aí, trem funcionava. Você também fica mexendo. Fala, João Pedro. Para de mexer nos trem, viado. Mexeu no trem 15 vezes, mano. Pensei que vai começar a dar problema. O jogo dá problema. O Xbox não dá problema porque você não mexia. Não tem o que mexer lá, naquela carneça. Se tivesse, eu tinha fudido o trem tudo. Ué, então por que parou de pegar? Você falou que parou de pegar, viado. Vejo vocês todas na cerimônia da escolha, senhoritas. Especialmente eu. Espero você. Apagou tudo? É aí. Não, PZ. Ele é PZ. PC não foi resetado. É você resetou o PC. O herdeiro da família. Mas você fez mais algo então errado na instalação. E a cerimônia para ele escolher a esposa é amanhã. Você não instalou do mesmo jeito. A escolha depende da bênção de Eros. Você quer se casar para ser rica? Não! Eu gosto do Aetius, não da fortuna dele. Seu sentimento pode até ser verdadeiro. Mas Dracmas deixam ele mais forte. Não! Estou mesmo apaixonada por ele. Melhor você começar a rezar como as outras. Não! Preciso me diferenciar. Se eu fizer o que todas fazem, nunca vou ser escolhida de Eros ou Aetius. Preciso fazer algo. Qualquer coisa. Alguma coisa? Cara, que instalou o jogo qualquer pra você. Coisa. Eros? Nem pensar. Ele não ouve nada com essas mulheres todas aí, implorando. Eu posso ajudar. Baixa estranho que você mandou. Deusa falando de que bruxaria o trem e magia. Tá, eu tenho a solução. Denosado. Uma poção do amor. Ridículo, poções do amor são um mito. Eu compro de você, por favor, venda pra mim e não deixe as outras saberem. Não quero suas dracmas. Eu espalho a palavra de Hecate de graça. Mas cada poção é específica para quem a consome. Tenho que fazer uma. Só para você. E depois que você sugar todas as gotas dela pela sua bela garganta, você vai transpirar uma beleza pura e irresistível. A Aetius vai se apaixonar imediatamente. Antes, precisamos de duas coisas. Um frasco de um ótimo vinho e cogumelos da selva. Vou parar aqui agora. Ah, onde eu posso achar isso tão de repente? Acredito que a Mistius pode conseguir eles para você. Não vai adiantar nada, eu vou abrir você. Por favor, Mistius, por favor, você tem que me ajudar. Em nome do amor e muitas dracmas. Bom, eu te dou tudo o que tenho. Se a Aetius me escolher, garanto que dou ainda mais pra você. Certo. Vou pegar os ingredientes para a sua poção do amor. Isso é tudo. Vou atrás dos itens. Excelente. Nos encontre no templo no topo da colina quando tiver tudo. Arrumando pro seu fracasso, carniça de jogo. Amor, pega um picolé pra mim, vou ter que ajudar o João Pedro aqui. Salvar aqui. Vou entrar lá.